Repórter aqui com o Fabiano, goleiro menos vazado do campeonato, 3 gols apenas. Infelizmente a equipe lutou, mas não deu, né, Fabiano? É, a equipe lutou, foi guerreiro, foi moleque, cara. O moleque tá tudo de parabéns, ele só tem guerreiro, nosso. Só moleque novo, toca a bola aí. Jogou bem melhor do que muito time de ponta, a gente tinha que invertir muito dinheiro no campeonato. E nosso time deu aula no campeonato, tá todo mundo de parabéns. Isso que eu também acompanhei aqui, Fabiano. Mesmo jogando a decisão, a molecada não sentiu, né? Fez um bom jogo. E apesar de vista, pode comemorar o campeonato que fez, né, mãe? É, não, pode comemorar. A gente tomou gol muito cedo, né, porque a gente tem costume. O time nosso tomou gol no campeonato, então acaba que tomando gol muito cedo. Eu acredito que a gente ficou sem reação no começo, mas depois a gente achou o time de novo. Mas não deu tempo mais de reverter o placar. Valeu, Fabiano, parabéns.